Cibei Music. Cibei Costa aqui, com você. Passo a passo. Passo 1. Escala ascendente. 2. 1. 0. 3. 0. 3. 1. 0. 2. 0. 3. 4. Passo 2. Escala descendente. 2. 1. 4. 3. 1. 0. 2. 1. 0. 1. 1. 3. 1. 0. 3. 1. 0. Passo 3. Tocando a escala completa. 2. 1. 0. 1. 3. 0. 1. 3. 2, 0, 1, 3, 4, 3, 1, 0, 2, 1, 0, 1, 1, 3, 1. 0, 3, 1, 0. Passo 4. Vamos concentrar na mão direita, usando os dedos indicador e médio. 2, 1, 0. 3, 0, 1, 3, 1, 1, 0, 1, 2, 0, 1, 3, 4, 3. 0, 2, 1, 0, 1, 1, 3, 1, 0, 3, 1, 0. Repetir. Repetição é a chave para a aprendizagem. Por isso, pratique cada passo no mínimo 3 vezes para melhorar suas habilidades e também satisfação. Obrigado por assistir. Compartilhe com os amigos. Clique aqui. Inscreva-se já!